vota o PROS? Como vota PPS? Senhor presidente, primeiro é preciso dizer que nós aprovamos em 2008 a Lei 11.664, estabelecendo o diagnóstico precoce do câncer de mama a partir dos 40 anos de idade. E havia uma razão para isso, porque 20% do câncer de mama acontece exatamente entre os 40 e 49 anos de idade. Por isso, esse PDC susta uma portaria que contraria a lei existente. Daí votarmos favoravelmente, em homenagem à deputada Carmen Zanotto, batalhadora há quanto tempo para que esse PDC fosse votado. E também em homenagem à deputada Gorete Pereira e à deputada Mariana Carvalho, que foram relatoras contribuindo para que esse projeto viesse a ser aprovado. Está de parabéns, deputada Carmen Zanotto, e todas as bancadas aqui em plenário, votando por esse PDC, em favor do diagnóstico precoce de câncer de mama das mulheres a partir dos 40 anos de idade.